Detox Black. Você já ouviu falar desse suplemento? Provavelmente já. E se você tá aqui é porque você tá procurando mais informações sobre ele. Eu sei que tem muitas pessoas, gente, falando sobre esse suplemento aí. Muitas coisas são verdades, outras não. Então eu vim esclarecer tudo pra vocês, tá? Falar se realmente vale a pena ou não. Até o final desse vídeo você vai poder decidir se o Lift Detox Black é pra você ou não. Eu também tenho alguns alertas pra compartilhar que vocês precisam saber antes de estar adquirindo esse produto, tá? Mas depois de assistir esse vídeo, você realmente ainda quiser adquirir ele, eu vou estar deixando o link pro site oficial na descrição do meu vídeo para facilitar a vida de vocês, tá bom? Bom, galera, o Lift Detox Black, ele é um suplemento que promete aí, né, ajudar você na perca de peso e de uma forma saudável, porque ele é 100% natural, ele não tem nenhum ingrediente químico na fórmula dele, apenas ingredientes naturais como extração de plantas, de frutas, de vegetais, vitaminas, nutrientes essenciais, proteínas, só ingredientes naturais mesmo, e só vai trazer benefícios para você. Você não precisa se preocupar com contraindicação ou com efeitos colaterais, porque não tem, tá bom? Então, olha só, gente, de nada adianta, tá? Você fazer exercício físico, você fazer dieta, se você não tem um metabolismo que funcione corretamente, se você não tem um intestino que tá funcionando regularmente, se você não tem vitaminas no seu corpo. Porque olha só, gente, quando o teu corpo ele entende que você não está saudável, que você tem falta de vitaminas, nutrientes, minerais, o que que ele faz? Ele começa a acumular gordura, tá? Ele estoca essa gordura pra te manter saudável, pra te dar mais energia, porque você não tem ali vitaminas e nutrientes essenciais. Quando você ingere essas substâncias, o seu corpo entende que você está saudável, ele começa a soltar essa gordura mais facilmente. Então, o que que você tem que dar para o seu corpo antes de pensar em fazer exercício e dieta? Dar as vitaminas, dar os nutrientes. E só com suas refeições diárias ali, você não vai conseguir colocar todas essas vitaminas, tá? Então, por isso que tem que ter um suplemento que suporte tudo isso. E é o que o Lift Detox Black vai fazer por você. Todas essas vitaminas e nutrientes ele tem ali dentro da fórmula dele, mas também a combinação deles vai ajudar a melhorar o seu intestino, vai acelerar o seu metabolismo, te dar mais energia, vai te dar mais saciedade, tá? Ele forma um cubinho de gel no seu estômago, deixando você mais saciado por mais tempo também, então você tem menos fome e, consequentemente, também vai perder peso de forma mais rápida. Então, assim, gente, é só benefícios mesmo, tá? Só tem que lembrar de tomar ele todos os dias para ver esses resultados. O tratamento mínimo é de 3 meses, mas eu recomendo de 6 para que vocês vejam os efeitos duradouros e eficazes que vocês estão procurando. Meu único alerta, galera, é onde vocês vão adquirir esse produto, porque o Lift Detox Black ele não é vendido em farmácias, casas de produtos naturais ou outros sites. Só é possível adquirir ele no site oficial. Então, muito cuidado para não perder o seu dinheiro, tá? Por isso que, para ajudar vocês, eu deixei o link na minha descrição. E esse é o único lugar para você estar tá adquirindo o Lift Detox Black original, que vai ter todos esses benefícios e realmente vai ser eficaz para você, mas lugar nenhum, tá? Também no site oficial você confere as informações completas, lista de ingredientes, depoimentos das pessoas, fotos de antes e depois, a garantia e consegue comprar o seu produto original. Então, eu recomendo que agora vocês vão lá e dêem uma olhadinha que vale super a pena. Tchau, tchau!